Saia. Escuta, pouco me importa quem ou o que você seja. Estou ocupada aquecendo uma cela solitária. A acusação será retirada. Como? Mas há uma condição. Hoje em dia existem crimes que estão além da jurisdição da polícia e o número desses crimes está aumentando. São cometidos por uma sociedade alienígena conhecida como Sistema Escolar, um mundo cujos arquitetos são todos menores de idade. Você pode me dizer o que isso tem a ver comigo? Eles têm uma estrutura social formada por grupos de idades semelhantes e regulamentada por leis especiais denominadas regulamentos escolares. Todos os estranhos que tentam se infiltrar nessa sociedade são rejeitados. É um esforço inútil. Como não conseguimos ultrapassar essa barreira, faremos de você uma oficial da lei para lidar com essa situação. Eu, uma policial? Eu pensei que estava falando sério quando disse que ia me libertar, mas só estava brincando comigo. O que é isso? Esta é uma carta formal de liberação. É claro que apenas os superintendentes da polícia, os superiores deles, saberão isso. Eu não farei isso! Não vou trabalhar com a polícia! E tem mais, não quero ser libertada também. Estou feliz onde estou e recebo 3 refeições por dia. Fico com pessoas com quem me entendo. Comparado a esta prisão, o mundo é um inferno. A sua mãe ainda está aguardando na fila para morrer. Nós já marcamos a data da execução dela. Eu não me importo. Deixe que ela morra. Eu tenho aqui comigo uma outra carta contendo a ordem de execução. Você decide qual carta quer que eu rasgue. Tem que meter a minha mãe nessa história! Deixa ela para disso! Ah! Superman Decker. Nossa brincadeira de pega-pega acabou. Você pensou mesmo que podia escapar? Para, não! Sai daqui! Apenas mais uma vagabunda. Quer participar da nossa festinha? Não chegue perto dele! Fuja rápido, fuja! Se chegar mais perto, ela morre. Por isso que não faço questão de estar em liberdade. Thank you.
Que coisa horrível. Então vocês perceberam que dois ônibus estavam ficando atrasados. Sim, e quando voltamos eles estavam desse jeito. Parece que isso pode ser entendido como uma falha do motorista. Senhor, já pegamos todos os depoimentos. Muito bem, vamos voltar para a delegacia. Voltar? Mas a perícia ainda nem chegou. Eles não virão. Como? Basta olhar as marcas dos pneus que fica óbvio que foi falha do motorista. Não precisamos da perícia aqui. Sei que o senhor acabou de ser transferido da sede, mas como pode ver, temos nossa forma de fazer as coisas por aqui. Muito bem, vamos embora. Foi confirmado que todos os 75 ocupantes dos dois ônibus morreram no acidente. Além disso, soubemos que tanto o diretor como o presidente do Conselho de Administração do Colégio Takanoha anunciaram que vão apresentar suas demissões como uma forma de assumir a responsabilidade por este acidente. Eu espero que a escola Takanoha seja um lugar bem legal. Porque se não for, eu vou xingar o meu pai por forçar a minha transferência pra cá. Hã? Ei! O que é isso? Esse pessoal vem pra escola de limusine? Quem são eles? Oi? Bom dia. É. Bom dia, senhorita. Olá, bom dia. Ah, mas que garota bonita. E parece que tem o seu próprio fã-clube também. Ô, cara, vem cá, me diz uma coisa. Quem são aquelas gracinhas, hein? Qual que é, meu? Você é novato aqui, é? Devia saber quem elas são. São as irmãs Mizushi, que tem um ano de diferença entre elas. As três irmãs Mizushi? E só com um ano entre elas? Aquela é a irmã mais nova, a Emi. Ela está com material de artes. Ela faz caricaturas, hein? Idiota, ela é a mais fantástica pintora a óleo que essa escola já viu. Então, além de bonita, ela tem talento. Aquela é a segunda filha. A Yuma. Eu não posso falar aqui, mas... Eu sei. Dá pra ver bem a aura dela. Elas são muito diferentes, mesmo sendo irmãs. E a outra? Ah, lá está a nossa presidente do Conselho Estudantil, a senhorita Remy. Tem boas notas, é atleta. Ah, ela faz tudo bem. É a Madonna da nossa escola. E além disso, ela é generosa e bonita. Ela é a personificação da beleza. Está apaixonado por ela. Ai, o sinal, eu tô atrasado por culpa sua. Ah, não é não. Espera aí. Por algum motivo, eu tenho um sentimento de alerta no coração sempre que vejo as três irmãs Mizushi. Eu já estive envolvido com esse tipo de aluna antes. Depois de tantos anos como assistente de diretoria, minha intuição nunca se engana. Aposto que elas estão aprontando alguma por aqui. Assim como o Asaki e a Samia aprontou. Não, é diferente agora. É algo que causa irritação na boca. Uma sensação muito desagradável. Hã? Ei, olhem ali! Não pode ser. É ela mesmo. Ela voltou! É, só pode ser. É. Ela voltou. É, vamos lá, vamos ver. Senhor Numa, quem é? O que está acontecendo? Sabe que a Samia está voltando. Por que ela voltou para a escola? Por que você voltou pra cá?
Como por quê? Sou como qualquer aluno transferido. Eu tenho esse direito, não acha? Transferida de um reformatório. Ora, você nem deveria ter saído de lá ainda. Bom, por algum motivo, minha pena acabou. Embora eu gostasse mais de lá do que ficar livre. Eu vou me atrasar. O senhor ainda fica zangado com atrasos, não é? Até mais tarde, senhor Numa. Passaninho. Colega, vamos ganhar esse jogo. Força, coloca ali, ali. Boa. Meu nome é Kyoshiro-jin. Eu sei. Eles me mandaram obedecer você, não é isso? Então você é o meu principal carcereiro. Certo? Não me importa o que você acha de mim. Maldito! Não pode fazer isso comigo! Você ainda terá que esperar mais de 10 anos para brigar comigo com um ioiô! Meu ioiô! Este ioiô foi feito especialmente para você pelo Departamento de Pesquisa da Polícia Metropolitana. O corpo é de cerâmica, extra-resistente. Como barbante, nós usamos uma fibra extremamente forte. Esta é a sua arma. Uma policial. Certo, mas mesmo assim, uma policial não oficial. Por isso, você pode entrar em conflito com a polícia local ou pode haver alguma situação onde uma especial cooperação será solicitada. Nessas situações, mostre isso para qualquer superior da polícia. É difícil acreditar que eu esteja realmente usando este emblema da polícia. Então, o que eu devo fazer agora? Preciso que você volte para sua antiga escola, o Colégio Takanoha. Para Takanoha? Por causa do acidente? Isso mesmo. Houve uma alegação de que o acidente foi um calculado ato criminoso. Existe algum suspeito? Logo depois que você foi embora de Takanoha, três irmãs se transferiram para lá e assumiram o controle. Então você quer que eu cuide delas, não é? Não vai ser tão fácil. Todas as três são extremamente astutas. Além disso, o pai delas, Gozo Mizushi, é um político que se tornou presidente do conselho de diretores da escola durante o velório das vítimas do acidente. E por isso não conseguimos encontrar nenhuma pista. Mesmo com toda a sua habilidade, será como vencer um milhão com uma única mão. Quando você estiver no território deles, você não contará com a ajuda de ninguém. Terá que encontrar a prova sozinha. O que me diz, Saki? Não tenho escolha. Eu tenho que fazer isso para evitar que aquela mulher seja executada. Foi por isso que eu saí nessa assim chamada liberdade. Mãe. Desculpe, mas prometo que vou tentar terminar a pintura em casa. Bom, falta pouco para a exposição chique. Então, se você está quase acabando, traga para mim. Tá. Ora, ora, a Juca está pensando em expor um quadro na exposição chique. Na exposição chique? É uma mostra de arte que é um portão de entrada para os jovens artistas. A senhorita Emi também vai expor lá. Ela vai competir com a senhorita Emi? Bom, eu soube que ela veio para essa escola sob considerações especiais. A família dela é tão pobre que, para começar, ela não podia nunca vir para cá. Mas o senhor Takada realmente forçou o pessoal de admissões para deixá-la entrar. É por isso que o senhor Takada não diz nada toda vez que ela sai cedo para o seu emprego de meio período. Ele está apaixonado. Ah, parem com isso. O dinheiro da extorsão semanal. Eu quero o dobro, não o triplo disto na semana que vem. Vocês sabem que nós temos um novo lote de riquinhos lá no colégio. Sim.
De qualquer forma, essa Sakya Samia está me aborrecendo. Mas quem é ela, afinal? Respondam, quem é ela? É, Sakya Samia era a valentona da escola até cerca de um mês antes da senhora Yumi chegar. Na época, ninguém pensaria em ir contra ela. Mas daí ela assumiu a responsabilidade pelo erro de uma amiga. O Numa a pegou e ela foi mandada para o reformatório. Erro de uma amiga. Ainda há muitos aqui que a admiram pela sua habilidade de luta e sua grande inteligência. Bom, então nós temos que dar um jeito nisso rápido, não é? De qualquer forma, a mercadoria vai chegar em breve. Eu tenho certeza que podemos resolver isso e colocar Sakya Samia no lugar dela. Vocês quatro querem cuidar disso? Olha, você precisa me emprestar aquele livro. Isso. Opa! Vamos. Vamos. Ei, vamos entrar. Vamos. Como eu pensava, estão todos mortos de medo das irmãs Mizushi. Com licença. Hã? Desculpe incomodá-la, mas eu gostaria de falar um momento com você. Hã? Muito prazer. Eu sou Junko Yuna. Sim, aquela moça. Ah, eu estou feliz de finalmente ter encontrado você. Eu queria agradecer antes, mas não tive oportunidade. Não, tudo bem. Mas eu não sabia que você estudava aqui. Estudo. Mas você sabe que é muito perigoso andar por aqui tão tarde. Mas eu precisei ficar no trabalho mais tempo do que o normal. Oh, não! Eu tenho que ir embora. É claro. A gente se vê por aí. Isso foi ótimo. O seu jeito de durona é bom, mas o seu lado sensível é gracioso. Quem é você? Sou Sanpei Novak, tenho 16 anos. Sem namorada e meu tipo favorito é... A que tem força de vontade, mas tem um lado sensível também. Eu vou direto ao ponto. O que você disse? Saia comigo! Por favor! Não me enche! Ela gosta muito de mim. Eu tenho muito azar com os rapazes. O que deu nele? O que você quer? Marcamos um encontro? Sim, você vem conosco. É verdade, acho que sou azarada mesmo. Não tenho opção. Seu Numa, o senhor precisa vir aqui. Parece que vai ter briga. Isso eu quero vai ver. Ter briga. Eles vão brigar. Vai ter briga. Vai ter encrenca por aqui. O que vamos fazer? Temos que impedir. É tarde demais. Como? Agora que a Saki voltou, esta escola vai virar de ponta cabeça. Em que está pensando, Saki? Está planejando comandar essa escola de novo? Droga, essa gente luta mesmo. Muito bem, meus cumprimentos pela sua velocidade como corredora, mas agora você não tem mais pra onde correr. Não fique empinando o nariz assim. Agora eu vou mostrar pra vocês quem eu sou. Porque eu sinto que alguém está me observando. Alguém está me observando. Cada golpe, cada movimento.
Quem é? De onde vêm esses olhos demoníacos? Quem está me observando? Droga! Nossa, ela é tão cheia de si, coitadinha. Deve ter perdido o jeito lá no reformatório. Ela tentou mesmo. Saque. Eu pensei que ela era mais forte que isso, mas foi uma moleza. Ei, ei, está tudo errado aqui, seus idiotas. Vocês não deviam bater numa mulher delicada como ela. Quem é você? Está do lado dela? Se estiver, vai apanhar também. Que medo. Não se encontra muitas moças iguais a esta. Seu idiota! Espere! Escute aí, ô palhaço. Se fizer alguma estupidez, vai acabar como ela. Lembre-se disso, tá? Vocês não são de nada. Eu já esqueci. Foi ela que mandou aqueles homens me pegarem. Eu já entendi. Senhorita Remy foi de assustar. Não acredito que ela tenha voltado para esta escola. Está tudo bem. Não vamos nos envolver com ela. Você não viu a Yumi, mas ela é tão treinada que eles não acertaram todos os seus pontos vitais. Você está bem, Saki? Eu podia ter lutado com você se tivesse me contado. Não me toque! Você está sempre se metendo! Tudo bem. Agora você é um homem marcado também. Ah, isso não me importa. Desde que eu esteja com você. Cala a boca! Eu não gosto de garotinhos e principalmente com cabelos compridos. Está falando sério? Você é tão inteligente. Por que as pessoas existem? Elas existem para satisfazer seus desejos. É a verdade da natureza humana. Sem desejo, os humanos não têm razão de viver. Principalmente pessoas como os Mizushis. Eu tenho alguma coisa para satisfazer cada um dos seus desejos. Primeiro, este é para ele. O que é isso? É um memorando que escrevi para os juízes da exposição Chique. Aí diz para que eles deem um pouquinho mais de atenção para o seu quadro que para os dos outros. Você acha que pode apresentar uma boa pintura? Mas é claro. Você não tem o talento de uma profissional. Está muito bom para uma aluna de colegial, mas você só sabe copiar. O quê? Não vou te perdoar, mesmo sendo minha irmã mais velha. Ah, você sabe que é verdade. Para que mais precisaria desse memorando? E o que você tem com isso? Eu faria qualquer coisa para chamar a atenção da mídia. Usaria cada truque que existe no mundo. Muito bem, você é realmente uma misoja. Isto é para você, Ayumi. O que é isto? Esse dinheiro me foi doado pelos pais daqueles riquinhos que se transferiram para a escola de vocês. Mas tudo isso? É apenas um bônus pelo fato de me tornar o presidente do conselho de diretores. Muito obrigada, meu pai. A Yumi é tão estranha. Você tem mais dinheiro do que pode gastar na vida toda e ainda quer mais?
Só há uma coisa no mundo em que pode confiar. Com dinheiro, sempre pode comprar reconhecimento e fama. O Colégio Takanoha virou um ótimo alvo. Não é a escola de mais prestígio, mas sua reputação ainda é boa o bastante para todos os políticos com cabeça oca. Pirralhos ricos querendo pagar muito dinheiro para serem admitidos. E assim, de repente, haviam muitas vagas em aberto. Graças a isso, consegui relacionamentos muito bons. Tá, e o que deu para Remy? Não vai contar pra gente? Estamos curiosas. Como mentora deste projeto, a Remy já fez um acordo comigo para no final ocupar o meu lugar. Não está com fome também, senhorita Saki? Por que está me seguindo? Você está me aborrecendo. Você é muito cruel, sabia? Esses bolinhos parecem bons. Vamos comer alguns? É? Senhorita Saki, volte! Ah, eu quero esse, rápido. O que deu nesse louco? Senhorita Saki! Vamos comer! Muito obrigada, senhor. Junko, quando terminar, traga a placa para dentro. Sim, senhora. Isso está uma delícia. Quer um pouco? Não. Junko! Ei, Junko! Oi, Zack. Atividades da frota naval. Esta aqui é da melhor. Eu quero conferir primeiro. Claro. Muito bom. Desculpe, tá meio bagunçado. Tudo bem. Eu vou fazer o chá. Por favor, sentem-se. Fiquem à vontade. Uau! Não parece muito quarto de moça, não é? Não, são os quadros. São surpreendentes. Você gosta de pintar, não é? É o único talento que eu tenho. Pronto? Aqui está. Fico um pouco envergonhada com isso, mas eu quero que vocês vejam este quadro. Ainda não terminei. Ah, é incrível. Eu estou querendo inscrever este quadro na exposição chique, mas eu ainda não mostrei para ninguém. O que vocês acham? Ele é ótimo, não é, Saki? Eu não entendo muito de pintura, mas eu gostei desse. Com certeza você vai ganhar um prêmio com este. Você acha? Também espero que sim. Eu realmente quero agradecer ao Sr. Takada por me dar a oportunidade de ser transferida para o Takanoha. Esses sinos. Ah, o que tem eles? Tem um som tão lindo. Ah, são uma lembrança da minha mãe. Como eu sou sozinha, este som é a única coisa que tenho para me fazer sentir como uma família. Em épocas difíceis, eu tiro coragem do som deles porque eles me fazem sentir como se minha mãe estivesse aqui comigo. Você realmente gostava da sua mãe? Sim,
Eu não me lembro muito dela porque ela morreu quando eu ainda era muito pequena, mas ainda lembro que ela era muito quentinha e sempre tinha um cheirinho maravilhoso de sabonete. Eu perdi minha mãe quando eu era pequeno também, mas eu lembro que ela tinha um cheirinho bom. Você também, Sanpei? E quanto à sua mãe, Saki? Minha mãe teve um problema. Ela está viva, mas faz muito tempo que eu não a vejo. Por quê? Por quê? A minha mãe está na cadeia. Está cumprindo prisão perpétua. Saki. Ah, não é grande coisa. Junko? Você não precisa chorar. Saki, eu sinto muito. Este dinheiro é meu. Este dinheiro é todo meu. A Junko é uma boa pessoa. Eu fico feliz que pessoas assim estudem na Takanor. Sabe, eu espero que ela se saia bem no concurso. E você, Saki, o que acha disso? Escuta, pare de falar meu nome, Saki, Saki. Se continuar me seguindo desse jeito, você vai acabar se machucando. Nossa, eu adorei o jeito que você disse isso. Vai pra casa agora, Sanpei. Eu já disse que não gosto de garotinhos nem de homens de cabelos longos. Já entendi. Sabia que você ia dizer isso de novo. Mas, Sanpei! E então, Saki, você gostou? Sua cabeça! Ah, não ria de mim! Já foi difícil fazer isso! Eu decidi fazer porque você disse que não gosta de cabelos compridos. Tudo bem, eu perdi. Eu vou deixar você vir comigo. É mesmo? Beleza! Não me importa se sou seu amigo ou seu empregado. Desde que eu esteja com você, eu posso. Ai! Você entende muito de computadores? Preciso que você me ajude, sem fazer perguntas. O que é isso? O que você pode fazer na sua casa? Pedi que você fizesse alguma coisa no computador do presidente da escola. Eu sei, deixa comigo. Saki já está pronto. Oh, nada mal. Sabe, eu brinco com computadores desde os 5 anos de idade. Então você é um hacker, não é? Então, que informações você quer, hein? Primeiro, vou precisar do endereço histórico de cada aluno. E depois, um relatório detalhado e completo das irmãs Mizushi. Tudo bem. Quem é? Oh! Oi, senhorita Mizushi. Desculpe incomodá-la tão tarde, mas eu estava por aqui e pensei em fazer uma visita. Eu posso entrar? Ah, sim, é claro. Entre.
Eu só vou arrumar um pouco essa bagunça. Mas, por favor, sente-se. Não precisa se incomodar. Mas é muito bom. A composição, a disposição das cores. É difícil acreditar que ela foi tão longe. Senhorita Mizushi, o que foi? Algum problema? Não. Estou um pouco espantada pela sua incrível pintura. Está terminada? Faltam os toques finais. Eu estou pensando em mostrar para o Sr. Takada logo, logo. Então quer dizer que você ainda não mostrou para ninguém? Não, ainda não. Entendo. Classifique todos os alunos pelas suas notas, o status social das suas famílias e capacidade. As iniciais R, A e E embaixo de cada aluno representarão se eles pertencem a Reni, Ayumi ou Emi. O Sanpei ainda deve estar dormindo. Bom, é melhor eu começar a reunir os dados. Mas que notas são essas? Houve apenas uma prova de mérito e ninguém conseguiu tirar nota 5. Isso é alguma piada? Nenhum dos meus professores da outra escola disse qualquer coisa sobre isso. O senhor tem muita pompa para ser professor num colégio tão comum. Do que está falando? O senhor só precisa nos repreender, não precisa levantar a voz, senhor. Como? Nós não gostamos mesmo de estudar. Acontece que nossas famílias não tolerariam se tirássemos notas baixas, não é? Foi por isso que resolvemos nos transferir para cá. Todos os outros professores sabem disso. Sabem como conseguir um dinheirinho extra apenas adulterando nossas notas e dizendo umas coisinhas agradáveis em suas recomendações. Seu moleque atrevido! O que pensa que está fazendo? Eu vou contar pro meu pai, seu professor estúpido! Não mexa comigo! Escute, não tenho intenção de mudar minha política de dar notas. Vou disciplinar qualquer um que não esteja dando o melhor de si. Se tiverem algum problema com isso, tragam seus pais ou seja quem for. Podem fazer o que quiserem. Aceitando alunos ricos e dando-lhes notas por propina. É isso que a nova direção da Takanoha está fazendo. Maldito Gozo Mizushi. Ele está tentando destruir a tradição do colégio Takanoha. Temos que arranjar dinheiro ou a senhorita Yumi vai ficar uma fera. Não se preocupe. Temos uma fonte inesgotável de riquinhos lá. Tem razão. Especialmente no colégio Takanoha. Saki! O que você vai fazer? Nada. É por aqui que os fracassados ficam. E daí? Você é uma coitada que perdeu dos quatro demônios. Nós vamos acabar com você! Atrás dela! Incrível! É a verdadeira força de Saki! Saki! Yo-Yo voltou! Por que tem menos desta vez? Vocês estão ficando com um pouquinho, não é? E por que estão machucados? Bom, senhorita,
Espera aí. Desculpe, amanhã conseguiremos mais. Por favor, deixe-nos ir desta vez. O quê? Provavelmente. Maldita Saki! Saki! Oi. Oi! Saki! Junko! O que você quer agora, Sanpei? Bom, eu tenho que ver você pelo menos uma vez por dia, não é? O que aconteceu com a sua cabeça? Isso aqui, você gostou? Ei, o que acham da gente comer alguma coisa, hein? Eu tô quase morrendo de fome. Preciso fazer umas coisas e a Junko tem que trabalhar. Eu sinto muito. Ei, Sanpei, escuta uma coisa. Por que você não dá uma passadinha lá em casa amanhã? Eu posso tratar você com a minha comida caseira. É claro que você também está convidada, Saki. Isso é bom. Eu tô comendo comida congelada desde que comecei a morar sozinho. Alguma novidade na escola? Estou começando a entender o que está acontecendo. Isso é muito profundo. Se não conseguirmos descobrir o verdadeiro objetivo dos Mizushis, jamais conseguiremos solucionar o acidente. Falando nisso, a pesquisa que nós mesmos fizemos localizou uns fragmentos suspeitos de uma garrafa de gás. De gás? Sim. Parece ser do mesmo tipo que é usado por médicos. De qualquer forma, o anestésico foi injetado no suprimento de ar dos ônibus. Droga! Que terrível! Cada pedaço aponta para a família Mizushi. Mas a influência do Gozo atinge o quartel da Polícia Metropolitana. Nem mesmo o detetive Dark consegue trabalhar nisso. Disse que está saindo e deixando tudo para você. Vocês policiais são tão inúteis. Mesmo assim, até surgir alguma coisa, continuarei trabalhando do meu jeito. Sanpei Novak, Junko e Yuna, eles vivem num mundo diferente do seu. Se envolvendo emocionalmente com eles, vai ficar difícil para você mais tarde. Chegamos! Junko, é a Saki e o Sanpei. O jantar já está pronto. Foram esses aí! Hã? Foram eles! Foram eles que levaram a Junko daqui! Mas o que houve aqui? Saki...
Vocês dois estão presos.「水のように」